Fala roncadores, tudo certo? Meu nome é Jonathan, bem-vindo ao canal Como Parar de Roncar. Vai logo deixando seu like e se você ronca, se inscreva no canal. Pessoal, hoje vou passar um exercício poderoso para você parar de roncar, utilizando a bochecha e seu dedo indicador. Esse método é natural e você consegue trabalhar uma musculatura específica onde passa o oxigênio e ocasiona o ronco. Lembrando que esse exercício ele não vai curar de vez o seu problema de roncar. Ele vai tratar, você vai conseguir baixar o nível do ronco e com a prática, dias, semanas, meses, você vai conseguir parar de roncar, sendo que você tem que praticar direto esse exercício, que é normal. Um exercício tem que ser praticado diariamente. Para você que quer parar de roncar de forma definitiva e prazerosa, vou indicar isso aqui, ó. Aparelho nasal anti-ronco, iSlapping. Galera, eu não botava fé, tá? Eu achava que ia perder dinheiro nisso aqui. Eu tinha visto muito anúncio, tá? Ele é bem pequenininho, por sinal. E eu disse, cara, eu vou investir, porque eu estava cansado de praticar os exercícios. Se eu passasse um dia sem praticar, eu já roncava. Então, eu resolvi investir. Você vai utilizar assim, ó. Coloca no nariz, ó. Bem fácil, tá? Bem simples. Ele não aperta, ele não vai lhe atrapalhar em nada. E galera, o danadinho funciona, velho. O danadinho funciona. A minha esposa, no primeiro dia, ela disse, você não roncou? Você fez exercício? Eu disse, não. Só fiz colocar esse aparelhozinho. Ela fez, cara, você não roncou. Graças a Deus eu consegui dormir, eu digo, eu também, né? Porque ninguém aguentava ficar, acorda, muda de posição, vai pra lá, vai pra cá. Então, galera, o iSlapping realmente funciona, tá, pessoal? Eu não senti nenhum incômodo, nem ele apertando, nem me incomodou, nem faltou ar, nada. Com o tempo, você nem nota que ele tá ali, consegue dormir normal, consegue dormir de forma prazerosa, além dele melhorar muito a qualidade do meu sono, pessoal. Então, ele realmente dá resultado. Eu peço que vocês se atentem ao seguinte. Tem muita gente, muita empresa, né, vendendo isso daqui e ocasiona que alguns são pebinhas, são os paraguaios. Isso pode prejudicar. Eu vi um depoimento de um cara que usou um baratinho aí que ele comprou e acabou faltando oxigênio nele de madrugada. Ele acordou desesperado porque apertou, teve umas dificuldades e tudo mais. Esse meu não tive nenhuma dificuldade, só tive benefício porque eu comprei o original. Para ajudar você, vou deixar aí embaixo na descrição onde eu comprei o meu iSlapping. Chegou pelos correios, tudo certo. E você pode fazer uso todos os dias, pessoal. Que isso aqui, cara, vai salvar a sua relação na parte do sono. No ronco acaba casamento, viu? Acaba a relação. Então, ó, esse bichinho aqui, ó, poderoso, viu? E agora o exercício que você pode estar praticando antes de dormir que vai lhe ajudar. Você vai pegar o dedo indicador, junta os dentes e a bochecha, ó. Aqui, ó. Você vai colocar força na bochecha para puxar o dedo para os dentes, e você coloca uma leve pressão, é tipo uma mini carga mesmo, assim, ó. Depois do outro lado. Você faça 10 de um lado, 10 de outro, 10 de um lado e 10 de outro. Quando você terminar, você vai sentir um cansaço nessa musculatura, que é normal, tá? Você fez um exercício e você vai conseguir dormir e consequentemente roncando muito pouco. Faça o teste que eu garanto que você vai notar resultados. Bom, pessoal, foi esse o vídeo. Espero que realmente vocês tenham gostado. Deixe seu like, comente qualquer dúvida e tamo junto.